E hoje eu vou te ensinar a fazer essa transição criativa de mudança de cenário utilizando a função de animação de máscaras do Filmora. Então, só vem! Oi, eu sou o Jeff Villanova e faço parte da equipe de criadores de conteúdo aqui do canal do Wondershare Filmora. E se você está gostando dessa série de vídeos, já deixa o like e se inscreve no canal. Aproveita e também segue o Filmora lá no Instagram, no @filmora_br, que tem muita dica legal lá também. E para fazer esse efeito de mudança de cenário, vamos precisar seguir algumas regrinhas na hora de gravar nossas cenas. A primeira e mais importante, câmera no tripé, para garantir que a imagem fique bem estável. A segunda regrinha é usar uma trena para medir a distância da câmera para a cadeira do ator. Dessa forma, já vamos ter cenas bem parecidas em relação à posição e à distância. A terceira regra é ativar as linhas guias na câmera que você estiver usando e alinhar o ator. No caso aqui, estou alinhando o Jax na linha horizontal superior pelo queixo. Lembrando que quanto mais diferentes os cenários e os objetos que você estiver segurando, maior o impacto visual. E agora, de posse de todos os vídeos, partiu para dentro do Filmora para aplicar as animações com máscaras. E já aqui dentro do Filmora, a gente tem aqui 5 cenas, sendo que a cena final ali não tem uma transição. A primeira coisa que a gente vai puxar vai ser a cena número 1. Puxamos para cá. Tem aqui a caixinha de resolução, a gente mantém aqui em Full HD 30 quadros. Vai variar aí de acordo com a resolução e o número de quadros por segundo que você gravou. Eu amplio um pouquinho aqui e essa aqui é a primeira cena. Ó. Jackson está ali digitando, ele sente sede de um momento para o outro e toma a aguinha. Aqui a regra é, quando ele termina a ação, ele baixou a mão, a gente deixa mais ou menos 1 segundo de cena sobrando. Por exemplo, aqui tá 5:19, então vou andar mais ou menos 1 segundo para frente, ali, ó, quase 6:19 e ok. Vou puxar a cena 2. A cena 2 vem aqui para a segunda camada e a mesma coisa. Antes dele se assustar ali, a gente vai voltar 1 segundo mais ou menos. A gente vai deixar 1 segundo de folga aqui para esse arquivo. Tá ali 8:06, a gente retrocede aqui até 7:06, 7:07. Tá bom, tá bem no limite aqui, ó. Então eu vou parar com o cursor aqui no momento que o Jackson termina a ação dele e vou puxar esse arquivo aqui para cima. Por enquanto, é isso aqui que a gente tem, porque não tem animação com máscara. Agora a gente vai fazer a mesma coisa para a cena 3, que é aí no momento que ele está tomando um cafezinho. Vamos aplicar aqui a folga aqui quando ele termina a ação, ok? 1 segundo mais ou menos para frente, aqui assim, tá bom. E aqui a segunda cena também, antes dele começar a ação olhando ali para a xícara que apareceu inesperadamente na mão dele, a gente volta 1 segundo para trás. Aqui tá 13:17, a gente volta aqui para um 12:18, né, que é o que a gente tem. Colocamos aqui em cima e ok. Vamos puxar a cena 4, que é a partezinha lá que o Jackson apareceu lá fora, misteriosamente também. E aqui, no final da cena anterior, quando o Jackson então para a ação dele aqui, a gente conta mais ou menos 1 segundo para frente, 14:27, vamos até 15:27. E aqui tá ok. Vamos diminuir esse clipe. Mesma coisa aqui, quando o Jackson vai começar a ação, ó, começou a ação, a gente puxa 1 segundo para trás, mais ou menos. E ok, vamos colocar aqui em cima do clipe anterior. E o clipe final é ele voltando para o estúdio, que no caso aqui é a cena 5, a gente pode deixar aqui embaixo mesmo. Até o momento é isso aqui que a gente tem, ó. Não tem as transições, só tem a mudança de cenário. Se você ainda não tem o Filmora 12, basta acessar o filmora.wondershare.com.br ou acesse o link aqui na descrição. Eu também vou deixar um card aqui de como fazer um efeito de disparo no melhor estilo John Wick. Agora eu vou adicionar as animações com máscaras. Para fazer isso, é bem simples. A primeira transição vem aqui em cima da cena 2, a gente dá 2 cliques em cima, clica aqui em máscara, e clica aqui em retângulo. Ó, já apareceu um retângulo, ficou bem bacana até o que apareceu aqui. Agora vou ajustar o retângulo, vou deixar ele bem fininho aqui, mais ou menos, e vou ampliar ele para o máximo, que no caso ele vai até aqui só. Agora vou puxar esse retângulo para fora da cena, mantendo aqui no centro, ó. Vamos puxando, puxando, puxando. Ok, tá para fora. Agora eu vou adicionar os keyframes para poder animar essa máscara. Como é que eu faço isso? Eu venho aqui no início do primeiro clipe. Aqui no retângulo aqui do ladinho, ó, eu clico aqui no keyframe. Eu vou criar um primeiro keyframe para animar.
vou clicar aqui na timeline e vou andar 10 frames para o lado. Olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vou baixar um pouquinho aqui. E aqui em posição, eu vou arrastar ele para dentro da cena de novo e vou centralizar. Ok, esse aqui é o primeiro movimento. Ó. Temos o primeiro movimento. Agora eu vou adicionar 6 frames para o lado aqui antes de fazer a próxima animação. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Clico aqui em retângulo de novo e vou andar 10 frames de novo para o lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora eu expando aqui a máscara para o máximo que eu conseguir. E aqui ela não vai mais. Como que eu resolvo isso? Eu resolvo aqui em escala e ok. Pronto, preencheu toda a segunda cena. Até o momento, é assim que está. Agora vem o pulo do gato. Para a gente não repetir essa animação nas outras cenas, a gente vai salvar como personalizado. Eu clico aqui, vou colocar aqui animação máscara. Vou dar um ok. E olha que interessante. Aqui na cena 3, que eu não tenho nenhuma animação, se eu deixar o cursor parado aqui no início, clicar aqui, e clicar aqui no personalizado, ele já aplica a animação e fica assim. A mesma coisa para a cena 4. Eu clico aqui, venho no início da cena e clico aqui em animação máscara personalizado que eu criei. Pronto. Então tá aí a nossa transição entre cenas usando animação com máscaras. Lembrando que quanto mais diferente um cenário do outro ou o objeto que você está segurando, mais impacto visual vai ter, como eu falei. E um adendo aqui na última transição, que o Jackson aparece aí do nada no meio de um campo abandonado, que ele pega a cadeira e sai de cena. A gente gravou também uma parte no estúdio com ele entrando com a cadeira em cena de novo. E você pode aproveitar, por exemplo, esse recurso e fazer com que o seu vídeo fique em looping. Então, se você gostou desse efeito de animação com máscaras, curte e se inscreve no canal caso você ainda não seja inscrito e ative as notificações para não perder mais nenhum conteúdo como esse. Aproveita e deixa também aqui nos comentários quais outros efeitos você gostaria de ver aqui. Enquanto isso, eu vou deixar um card com outros efeitos que você vai gostar muito. Continue criando e até o próximo vídeo. Tchau!